Aí, gurizada, primeiro pastejo no Aires 2 plantado esse ano, em 12 de outubro, foi plantado aqui essa massinha. Hoje eu abri aí para a terneirada experimentar, ao presente de Natal para eles. Aqui onde a parte era mais forte da terra, o Aires veio assim que foi uma loucura, né? Tinha muito esterco aqui de tratar o gado, a gente botava os coxos de silo aqui e tratava aqui.